Sejam bem-vindos às aulas de atividade física do município de Penafiel. Eu sou o professor Augusto Sousa e hoje vamos fazer uma aula de atividade física sénior. Vamos iniciar com um aquecimento. Vamos começando a rodar a cabeça para o lado direito, para o lado esquerdo, devagarinho. Agora realizamos a flexão do pescoço lateralmente. Agora para a frente, para trás. Começamos pelos ombros, para a frente. Para trás, agora elevamos os braços e fazemos a rotação para um lado, para o outro, o olhar acompanha a rotação, agora passamos para a flexão dos braços até à zona de joelho. Agora realizamos um pouco da rotação da anca, rodamos para um lado, agora para o outro, agora passamos para um bocadinho de marcha, aceleramos um bocadinho. Agora passamos para a parte principal da aula, que é o reforço da parte inferior do corpo, pernas principalmente. Com a ajuda da cadeira, vamos começar no primeiro exercício, que vamos elevar a perna e começar a contar 5, 4, 3, 2, 1, troca de perna. Começa outra vez, 5, 4, 3, 2, 1, solta um bocadinho as pernas, volta a perna direita, 5, 4, 3, 2, 1, novamente a esquerda, 5, 4, 3, 2, 1. Agora passamos para o segundo exercício. Vamos realizar o agachamento aqui na cadeira. Vamos elevar os braços à frente e subir. Ao descer, vamos o mais devagar possível. Então, 1. Devagarinho. 2. Devagarinho. 3. Volta. 4. Volta, 5, volta, ok? Passamos para novamente para outro exercício e vamos fazer perna lateral na cadeira, apoio na cadeira, lateral, bem devagarinho, 5, alto, desce devagarinho, 4, lateral, desce devagarinho, 3, vai descendo devagar, 2, 1, solta um bocadinho as pernas, troca a perna esquerda, 5, desce devagar, 4, desce novamente devagar, 3, 2, 1, solta um bocadinho através das pernas. Passava novamente para o agachamento na cadeira. Importante, reforçar as pernas para evitarmos quedas e termos força nas pernas. Eleva os braços, sobe. 5, devagarinho.
4, devagarinho, 3, desce devagarinho, 2, devagarinho, 1, ok? Passamos novamente para a parte de trás da cadeira e vamos dobrar um bocadinho a perna e vamos aguentar, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Solta um bocadinho, passa para a perna esquerda. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Solta. Passamos novamente para a parte de frente da cadeira. Outra vez agachamento. Estica bem os braços. Eleva. Solta. Devagarinho. Desce. Solta. Devagarinho. Desce. Solta. Devagarinho. Desce. Dois. Um. Passamos outra vez para trás da cadeira. Novamente outro exercício. Mãos apoiadas na cadeira. Pontas dos dedos. E aguenta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Solta um bocadinho, calcanhares apoiados no chão e agora sobre os calcanhares, pontas dos dedos levantadas, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, solta um bocadinho e agora vamos fazer a ligação entre as pontas e os calcanhares. E quanto? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Passa novamente para o último exercício. Agachamento na cadeira. Sobe, desce devagar, sobe, desce devagar, 3, 2, 1, tá. Vamos utilizar novamente a cadeira e fazer só dois exercícios de alongamento. Pernas bem esticadas, deixa cair os braços e ficou. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra uma perna, deixa cair. 5, 4, 3, 2, 1. Troca a perna. 5, 4, 3, 2, 1. Por hoje é tudo. Até à próxima aula.